Vou falar agora com o delegado, o Dr. Marlos Marcuso, a respeito do acidente que aconteceu na Avenida Marquesan. O atropelamento. É, causou grande comoção aqui na nossa cidade. E vamos saber agora sobre como está o caso, né? Se foi encontrado o autor desse atropelamento. Porque todo mundo está querendo uma solução para esse caso. Doutor, parece que o carro foi encontrado, é isso mesmo? Isso mesmo, é. Foi um caso que, devido à figura do João Magnata, que é uma pessoa muito querida na cidade, muito conhecida. Então, na data de ontem, o autor se, acabou se apresentando, né? É, nós tínhamos confeccionado o boletim de ocorrência. O boletim foi correto quanto ao tipo de veículo, eram realmente um Corsa Preto, porém a placa definida lá não estava correta não. Né? É outra placa, e isso ia demandar um pouco mais de tempo para nós encontrar, porque nós estávamos indo de, de casa em casa, de, caso, de carro em carro, de carro. Para, para chegar no, no testar esse veículo. Para você ter uma ideia, só de com a placa que foi fornecida, tinha 1.300 Corsa preto no estado de São Paulo. Então nós estávamos pegando só da região e de Matão para correr atrás porque era na saída da cidade, né? Podia ser que seria de uma cidade da região, mas na verdade o carro é de Matão mesmo e, e é um morador de, da de, da zona rural. Ele ele pelo que ele ele já foi em, é, foi feito já depo, depoimento ele já deu o depoimento. Ele disse é, se foi sem querer, pelo que eu estou sabendo, parece que ele disse que ele não viu que era uma pessoa, né? Que ele bateu em alguma coisa, mas ele, imagine... ele nunca imaginaria que seria uma pessoa, é isso mesmo. É, ele ele disse que bateu num vulto, né? Foi, o estrago foi brigando no veículo. Ele chegou a parar o veículo, não viu mais nada atrás, porque além de estar escuro, chovia no momento, e ele continuou o trajeto. Essa é a versão que ele apresentou. e... É, afirmou que não havia ingerido bebida alcoólica. Foi mais o a, a caso determinante, foi as condições do, do horário e do, da intempera que caía na hora, a chuva que caía muito na hora e ele não, não ele diz ainda que ele tentou acho que na, na, na alegação dele, da, da, do, do motorista ele fala que é, o João tentou atravessar a, a pista a né? avenida. É, não sei se é essa versão condiz ou se ele foi realmente atingido no, no acostamento, né? A investigação então continua ou não? Essa versão que ele apresentou é, está sendo questionada ou, por enquanto. Fica do jeito que tá. Bom, a, nós temos algumas testemunhas, né? Nós estamos esperando o, o retorno, se Deus quiser, o João vai voltar bem e se assim nós vamos ouvi-lo e vamos levantar algumas testemunhas. A gente também está procurando uma testemunha um casal de Nova Europa. Já chegamos, já sabemos quem é e vamos ouvi-los também para ver se confere essa, essa versão também. A investigação está em aberto ainda. Tá em aberto e então, vamos aguardar o, o laudo pericial do veículo também, né? Para ver também como que foi a situação. Ok. Nós é, desejamos aí melhoras, claro, para o João, né? conhecido mais como Magnat, e para poder até, né, ele poder dar a versão dele em relação uh, a este caso. Falei aqui direto da delegacia com o Dr. Marlos Marcuso. Fala, Matão. Aqui se fala.